aqui com um convidado muito, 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 muito especial, meu namorado, Léo. Bom, pra quem caiu de paraquedas aqui nesse vídeo e não sabe muito bem o que acontece, meu nome é Júlia, eu sou estudante de medicina, eu acabei de terminar o terceiro ano da faculdade e o meu namorado é calouro, ele acabou de passar. Então a gente decidiu fazer o nosso primeiro vídeo juntos, contando a história dele até ele passar no vestibular, porque a gente tem a mesma idade, né? Já deu uma diferencinha aí. Mas então, conta, amor, um pouco da sua história. Começa pelo terceirão. Como é que foi? Tipo assim, você saiu dessa cidade, né? Que ele é de Irati, no Paraná, eu sou de Joinville, Santa Catarina. Ele saiu da cidade dele e foi fazer terceirão no Positivo em Curitiba, certo? Certo. Então, quando você tava no terceirão, a gente ainda namorava, né? Que eu fazia pose em Joinville e você fazia pose em Curitiba. Então a gente já, nessa época, a gente namorava. Daí no final do terceirão a gente terminou. E daí eu não sei mais direito a história, assim. Eu sei bem, tipo, mais ou menos o que aconteceu. No terceirão eu fiz batel. Aí no primeiro ano de cursinho eu não consegui passar no terceirão, né? Aí eu fiz um ano de cursinho no Positivo da Vicente Machado. Morava eu e meus primos, né? Daí não passei, porque na verdade eu nunca estudei a minha vida, né? Foi caindo a ficha aos poucos, assim. Daí no segundo ano de cursinho eu morei com meus amigos, também não passei. Daí no meu terceiro ano de cursinho, eu cheguei a morar com eles até metade do ano. Aí na metade do ano minha mãe foi me buscar ela no apartamento. Essa parte, olha, sério, isso é uma parte pra você que eu quero ressaltar assim, porque mostra uma coisa que eu sempre falo aqui no canal. Que um pouco do estudo pro vestibular é amadurecimento pessoal, sabe? Se você vai estudar ou não vai, quanto você vai se dedicar, é um pouco, tipo, do quanto você amadureceu, também a sua vontade, assim, e o que você realmente quer fazer. Conta, amor, conta que essa parte é boa. Aí meu padrasto chegou no apartamento, né, e falou pra eu arrumar todas as minhas malas, que era pra mim tirar foto do lugar onde eu morava lá, e era meu último dia lá, né? Aí eu falei, isso não era nem metade do ano ainda. Daí eu falei, ixi, meu Deus. Daí eu fiz as malas, daí enquanto isso eles desceram e eles falaram, ó, você faz todas as tuas malas aí que você tá indo embora. Se quiser tirar foto, tira, você que sabe o que você vai fazer, né? Daí eu fui, fiz todas as minhas malas e a gente foi pra Irati. Nesse meio tempo eu peguei e comecei a trabalhar na fábrica lá da minha família. E pra ver se dava valor, né, no todo o investimento que eles tinham feito em mim e tal. Porque, no caso, antes ele tava morando em Curitiba pra estudar, mas não estudava. Assim. Ficava lá só, tipo, curtindo o apartamento, curtindo os amigos e tal, e não estudava de verdade, que era que eles estavam pagando muito caro pra ele fazer lá, né? Aí eu fui trabalhar na fábrica lá, né? Daí conheci várias pessoas dentro da fábrica, os caras que trabalhavam comigo, assim, fazendo... O que que eu fazia? Mas pizza, né? Fazia pizza. Ajudava do jeito que dava lá, né? Daí uma vez o cara chegou pra mim e falou assim, ah, o que que você tá fazendo aqui, né, Léo? Não sei o que. Eu falei, ah, tô trabalhando, ué. Daí falou, ah, meu sonho era fazer qualquer uma faculdade. Daí que eu fui meio que cair na ficha que o cara queria fazer uma faculdade, né, qualquer uma, não importasse qual fosse. E eu tinha oportunidade e não dava valor com ela, né. Daí que foi meio que caindo a ficha pra eu poder estudar. Isso. E daí depois disso? Ah, depois disso minha mãe colocou, me deu mais uma chance, me colocou num pensionato, né? Lá em Curitiba. Lá em Curitiba de novo. O pensionato era na Vicente Machado, ali no Positivo da Vicente Machado, e morava do lado do cursinho. Era só ir pra aula, voltar pro apartamento. Tinha tudo no pensionato, almoço, janta, café da manhã, roupa. Era só estudar, né? Daí mais uma vez, assim, ver que foi deslizando, né? Estudei. Mas não estudei tudo que precisava. Tudo que precisava pra poder passar. Daí não passei, né? Aí eu voltei pra minha cidade. Daí foi nesse tempo que a gente conversou lá e resolveram me dar mais a última chance. Aí eu fui morar em Ponta Grossa. Minha mãe não queria mais em Curitiba porque não dava certo. Eu tava saturado e positivo já, né? Não aguentava mais assistir as aulas. Não tava mais conseguindo captar as coisas dos professores. Aí fui morar em Ponta Grossa, comecei a não gostar muito do cursinho, né? Mas aos poucos fui evoluindo, mas não me adaptei em Ponta Grossa. Aí... Daí,
É que assim, a gente, como eu falei, né? A gente namorou até o terceirão, a gente terminou. Depois a gente vai fazer um vídeo contando a nossa história. E no ano novo, no, de 2016 pra 2017, a gente voltou. E aí ele tava morando em Ponta Grossa, fazendo cursinho, e eu aqui em Joinville. E como ele sempre me falava que não tava gostando, que não tava conseguindo se adaptar e tal, a gente convenceu a família dele, a minha no caso, dele vir morar em Joinville pra fazer cursinho aqui. Talvez, tipo, o cursinho não seja mais forte e tal, mas pra ele ter, tipo, um apoio, assim, psicológico e tudo mais. Tipo, de ter pessoas perto, assim, que apoiassem ele, que ajudassem, né? E daí ele veio morar aqui em Joinville. E daí ele fez mais uns 3 meses de cursinho aqui. Ele veio no meio do ano, ficou até, tipo, ficou uns 3 meses aqui só, eu acho, né, amor? Só. Não sei se deu 3 meses. Não sabe, pô, mais ou menos. Mais ou menos. E daí, logo depois desses 3 meses, aí aqui ele estudou tudo mais em Ponta Grossa, ele também estava estudando bem mais do que ele estava estudando em Curitiba. Até porque era a minha última chance. Era a última chance, né? Foi o ultimato. E daí, em outubro, eu nunca vou esquecer, dia 22 de outubro. 22. Ele passou e foi muito, muita felicidade, né? Porque sei que já vocês vão perguntar, ele passou na Unimar, que é a Universidade de Marília, em São Paulo. E, na verdade, era uma universidade que a gente tava com foco nela desde o meio do ano, porque foi um vestibular que ele foi super bem no meio do ano. Faltou bem pouco pra ele ser chamado, então a gente já colocou direto o foco nela. E daí, depois que ele fez a Unimar, ele só fez o Enem, né, amor? Acabou nem fazendo outras provas, porque era a universidade que a gente tinha foco mesmo de você passar, né? E daí, agora, ele é calouro! E daí o que eu quero comentar dessa história, porque assim, né, eu falo bastante. O que eu quero comentar é, tipo, falar pra vocês, assim, ó, por exemplo, exatamente refletirem sobre a história dele. Ele tinha tudo, sabe, pra estudar e não dava valor, sabe? Tipo, isso é uma coisa mais importante, assim, né? Que você tinha tudo na mão e não dava valor. E tem pessoas que não tem, tipo, nenhuma estrutura, não tem nada. E conseguem fazer, tipo, milagres com isso. Então, tipo, valorizar as poucas coisas, qualquer, tipo, qualquer coisa na sua vida que te ajude, que te levante, as apostilas que você consiga, se você tem, vai pra um cursinho, consegue estudar, todas as pequenas coisas, assim, que você tem que dar valor, que vão ajudar muito, assim, pra você chegar na sua meta. Detalhe que minhas apostilas eu tinha doado, né? É verdade. Eu que não ia fazer mais cursinho, eu tinha meio que abandonado, né, amor? É verdade. Aí eu doei todas as minhas apostilas pra um colégio estadual lá da minha cidade. E eu fiquei sem nenhum material, né? Foi todas as minhas apostilas positivo, tudo, todos os anos que eu fiz, que eu tinha guardado. Foi tudo. Foi tudo, eu dei tudo pro colégio estadual. Colégio que eu fiz, uma época atrás. Aí quando ele veio pra cá, ele não tinha apostila, ele não tinha material, ele não tinha nada, assim. A gente até pegou apostilas das minhas amigas da faculdade emprestado, apostilas do poliedro, do ângulo, pra ele poder ter mais materiais, mais fontes, né, pra estudar. E acabou dando muito certo. Eu ficar pegando no pé dele pra ele estudar. Amor, vai estudar, não sei o quê. Ah, amor, quero ver o jogo. Não, vai estudar, não quero saber. Né? E agora estamos muito felizes que ele vai começar a faculdade. E eu estou no meio, temos uma meia médica e um calouro aqui nesse vídeo. E tem mais alguma coisa que você quer acrescentar, assim, pras pessoas? Ah, eu esqueci que eu comecei a fazer engenharia de computação, né? Ah, é verdade, no meio dessa história toda... Eu tinha, como eu era ultimato lá, no antes de eu começar o pensionato, né, eu passei engenharia de computação e falei, ah, agora eu vou fazer esse curso, né, não vou desistir de medicina, vou fazer engenharia de computação. A matriculei e tal, faltando uma semana pra começar as aulas, minha avó aqui, né, sempre quis que eu fizesse medicina e tal, não por ela, mas por mim, sabia do meu sonho, né, me chamou lá no escritório e falou, ah, Léo, é engenharia de computação mesmo que você quer pro resto da tua vida e tal? Eu falei, ah, vó, você sabe que não é, né? Aí foi nesse termo que daí ela pegou, ah, então não é, você não vai fazer. E já ligou lá no pensionato, reservando o quarto pra mim. E na outra semana, eu já comecei a fazer cursinho de novo. Acho que já até tava nas aulas já. Peguei o último quarto que tinha no pensionato lá, dei até sorte. E fui. É isso. É que, assim, né, vocês não conhecem ele, então... Da avó dele ter feito tudo isso, a avó dele é quase uma mãe, né, pra você, é. A avó dele, e, assim, ele tem muito apoio dela, então todos os sonhos que ele tem, assim, a pessoa que eu vejo que apoia muito, que apoia demais ele é ela, assim, né? É, minha mãe, né, não, minha todo avó, mundo, todo mundo, mas a tua minha avó, ela... Ela bate o pé e fala, não, vamos, Léo, você vai conseguir e tudo mais, é muito legal. Então é isso, amor.
É só isso. Então, gente, espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Meu namorado é meio tímido, então foi difícil convencer ele a vir aqui falar. Mas eu espero que vocês gostem, que vocês aproveitem tudo que a gente falou aqui pra vocês, a história dele. Quem não conhece, tem aí no meu canal vários vídeos contando a minha. Então, se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, de curtir o vídeo, deixar um comentário. Se vocês querem mais vídeos nossos juntos, deixem aí nos comentários também. E não esquece de seguir a gente nas redes sociais. Eu vou deixar também os Instagrams tudo bonitinho pra vocês, tá? Então, um beijo e até o próximo vídeo.